cedo, né, irmão? O cara acorda, pô, toma um café com a esposa, pá, vai tudo animado. Agora quando o cara se atrasa, o cara não vai ter essas coisas, né, irmão? Ah! Filha da puta! Tá! 8-4, né? Tá bom! Mostrando coisa de lunático que eu consegui com o cara, filmar lá na Lagoinha do Leste e na Praia Mole também eu vi. E o que que é isso? Uma nave espacial? Tá nós. A noite. Tá nós? Conseguimos juntar aí uma premiação relativamente bem legal. E pela proposta de ser um meeting for fun, é isso aí, mano. Esse cara que quer fazer campeonato não tem esse aí. Ó, tá como, Igor? Aí, mano. Tá licença que a gente madeira, né, mano? Aí, tem uma coisa melhor que isso daqui, ó. Pra dar essa impressão. É mais divertido. Ah!
Texas. Texas. Ó, tá vindo uma... Ó, ó. Thank you.